Fala galera, o Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui jogando The Família The Endoraptor e bom pessoal, eu estou aqui com a minha família no lugar mais perigoso que tem aqui do território. Tem até um Endoraptor ali solitário passando, não sei para onde ele está indo, mas eu acho que esse aí não faz parte da nossa família. Mas bom pessoal, opa, caraca, onde é que eles estão indo velho? Minha família já está indo embora. Quer nem saber. É agressiva. Ó, vão atacar ele ali, ó. Atacaram. Agora tô vindo pra cá. E bom, pessoal, dessa vez aqui a gente tá num lugar muito perigoso. Do outro lado lá tem o Indominus e do outro lado lá tem o Omega Rex. Como vocês podem ver daqui, o Omega Rex é impossível a gente vencer. Não tem como passar por ele, ele vai conseguir derrotar a gente mesmo com esse grupão. Ainda mais que eu tô aqui level 27, provavelmente aquele Omega Rex deve ser um level 40 por aí, porque eles geralmente spawnam muito fortes mesmo. Não tem como vencer dele, então eu vou evitar passar por ele e prefiro passar pela Indominus aqui, que é desse lado, que é mais tranquilo. Ele até tá querendo catar a gente ali. Mas bom, vamos sair daqui então, vamos passar pela Indominus, que é melhor. E assim também a gente já recupera a vida. Olha, a Indominus tá vindo pra cima da gente. Se a gente consegue derrotar ela, eu acredito que com esse grupo aqui grande, a gente consiga derrotar. Dá pra tentar, galera. A gente precisa comer ainda por cima, né? E também upar, principalmente. Eu não quero arriscar os membros da minha equipe aqui. Vamos fazer umas caçadinhas aqui pequenas, por enquanto. Deu. Deixar eles comerem. Eu vou atacar e fazer eles comerem aqui, ó. E aqui também. Aí eles comem já. Deixa eu ver pra onde a gente pode ir. Aqui tem um, peraí. Aí, beleza. Eu acho que eu comi madeira. Não, não. Tá, beleza. Vamos aqui, então. Eu quero enfrentar aquele Indominus, porque ele vai dar muita comida. Mas eu não tô querendo enfrentar agora, né? Ainda mais level pequeno. Se a gente tivesse um level 30, talvez conseguiria, né? Adicionando em dano ainda por cima. Então vamos ter que upar aqui. Vamos atacar todo mundo que a gente vê pela frente. Que nem um híbrido faria, né? Mas claro, não inutilmente. Eita! Eita! Toma essa! Aí, vamos comer tudo. Aí, ó. Eita, chegou mais um. Ataca o trike. E a gente ficou, ó, a gente já tá ferido lutando contra o grupo de trike. Não é inútil a gente tá fazendo isso. Na verdade, a gente tá fazendo só pra upar mesmo. Vamos comer aqui. Tem um acrocantossauro ali do outro lado. Deixa eu só recuperar minha vida. Fazendo isso, a gente consegue upar mais rápido e conseguir limpar essa área. Vai ser muito bom pra gente já, né, estabelecer um ninho aí. Pronto, só deu pra recuperar isso. Ó, o meu dinossauro tá com a perna quebrada, pelo que parece, por causa do trike. Ó, ele tá correndo, ó. A gente tá com a perna quebrada, galera. Tem que engessar. Olha, ó. Vamos eliminar aquele dinossauro grande, porque ele vai causar muito problema no nosso território. Só tô com a perna quebrada, não consigo correr. Ah! Estamos chegando! Estamos chegando! Tá fugindo de nós? Ah, ele vai se virar e atacar. Aí, tá vindo, tá vindo, tá vindo! Ele tá atacando justo eu, maluco! Vai pra lá, eu tô peitando, tô peitando! Ajuda aí, clã! Ajuda aí, clã! Aí, ó! Caraca, galera! Eu tô muito ferido! Ah! 130 de vida, nossa. Deixa eu só recuperar aqui então. E vocês acham que a gente consegue derrotar o Indominus, né? Eu achei até ali no começo. Bom, vocês podem ver aqui que eu tô com a perna quebrada, ó. Ali em cima tá 55 agora, 55 segundos pra perna voltar ao normal. Você pode ver aqui o level do nosso time, level 12, 6, 4 e 3. Então não é muito forte, né? A gente aqui é o level mais alto, que é o level 29. É, galera, é complicada a coisa, complicada. Vamos avançar aqui calmamente. Enquanto isso ali, né, vai curando nossa perna. Praticamente 30 segundos. Tá ok. Enquanto isso, vamos fazer umas caçadinhas leves aqui. Esses aqui, ó. Ô, Baryonyx. Ô, Baryonyx ameaçando a gente. Começa, Baryonyx. Já era. Baryonyx eliminado. Enquanto isso, até posso recuperar, né, com a comida que eles deram. E pronto, recuperado 100%. Eu vou deixar esse aí pra próxima batalha, vai que a gente toma dano. Pronto, deixa eu ver, 3 segundos. E tá quase pronto aqui, ó. Pronto, curada. Podemos correr já.
Ó, um Troodon aqui, ó. Já era pro Troodon. Vamos atacar esses aqui, ó. Eita, o que foi aquilo que soltou na gente? Vamos avançar aqui. A gente vai acabar deixando pra trás o Indominus e o Ômega, porque eu já vi que vai ser muito complicado a gente conseguir derrotar eles. Olha os Brachiosauros passando. Olha que bonito, galera. Sério. Olha que bonito. Brachiosauros. Os dinossauros clássicos aí do Jurassic Park. Vamos eliminar esse para. Tá. É bom que daí a gente vai reunindo mais alimento pra gente. E assim pros outros também, né? Da nossa família. Eu acabei dropando aqui, mas não importa. Eu vou pegar mais aqui na frente. Tá, enfrentar um grupo de trike vai ser complicado, vocês viram. Mas agora que a gente tá level mais alto, de repente vai dar certo. Deu certo antes porque eles estavam separados. Eles acabaram atacando a gente um a um, né? Basicamente. Aqui eles estão muito juntos. Mas dá pra tentar. Ó, opa! Que isso, a cobra tava atacando um da nossa família aqui. As credo. Tá, vamos tentar, galera, vamos tentar. Vamos quebrar a perna de novo, mas vamos tentar. Ó, tá vendo todo mundo. Deixa eu peitar esse aqui. Enquanto isso... Os membros da minha família atacam aquele lá, ó. Ó, já quebrou minha perna. Nossa, ele tá muito forte. Nossa senhora. Aí. Ok. Os outros não viram, vocês viram ali? E a gente ficou com metade da vida. Caraca. E a gente tá com a perna quebrada? É. Vai demorar aí basicamente 2 minutos pra gente melhorar de novo. Deixa eu comer de novo aqui, recuperar. O bom seria se os membros aqui... da nossa família comessem também. Mas eu acho que eles estão comendo assim que eles pegam as carcaças. Podem ver agora que o sangramento deles até parou aqui, ó. Não estão mais feridos, muito pelo menos. Tá de boa, ó. Dá pra ver ali, ó. Tá só um pouquinho. Tá todo mundo bem? É, tá todo mundo bem. A gente tem 5 membros contando comigo, então tá certo aí a nossa família. Vamos lá, galera. A gente tem agora basicamente menos de 1 minuto e... 40 segundos, mais ou menos. Então tá bom. Dá pra tentar enfrentar ainda, mas a gente vai tomar mais cabeçada do que quebrar a perna. Eles nem viram a gente atacando o resto da manada deles, ó. Tão de boa ali ainda. A menos que eles não sejam da manada, pode ser também. Tá, vamos continuar andando. Que a gente não pode parar. Ali na frente é o pântano. Deixa eu ver... 77 segundos, ok. Eu vou esperar aqui melhorar, daí a gente volta. A minha perna já recuperou e, bom, ali do outro lado, enquanto eu tava esperando aqui a minha perna recuperar e tava caçando um pouquinho, né, pra poder recuperar também a minha vida, que agora já tá totalmente 100%, tá tudo 100%, galera, tudo. Um Omega Rex tava atacando ali do lado, pessoal, parece que aqui é o território dele, então é melhor a gente não ficar por aqui. Eu também não quero peitar ele ali, ó, parece que ele tá perseguindo a gente, é mais ou menos um Nemesis, né, assim eu diria. Lembrando que eu tô usando aí, pra quem quer saber, o mod do Jurassic Park Expansion, que é onde ele spawna dinossauros do Jurassic Park e também dinossauros novos, né, dinossauros híbridos como o Ômega, o Indominus e até o Endoraptor, ok? Só pra quem não sabe aí do mod. E beleza, vamos continuar aqui agora, começou a chover, linda chuva. Vamos recuperar aqui, ó, a nossa fome. A gente já deve estar com muita fome também. Pronto. Agora eu dropo isso aqui, ó. Tá, 29 já. Ih, já tá ficando escuro. É a noite caindo. A gente vai ter que ficar atento agora. Opa! Titanoboa. Titanoboa é bom pra um cardápio aí. Saudável. Cobra. Envenenar. Ela envenenou a gente. E beleza. Mas não tem problema. A gente tá quase upando. Eu acho que é bom a gente testar nossas habilidades atacando um dinossauro desse porte. A gente vai ter que fazer, né, galera? Se a gente quer enfrentar os perigos aí da natureza, a gente vai ter que lutar com dinossauros ferozes, né? Então, vamos tentar aqui, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ih, não deu nem pro cheiro. Eu acho que a gente já tá muito forte, pessoal. Tá muito forte. Vamos aqui, ó. Vamos comer todo mundo que vem pela frente agora. Aí, ó. Acho que a gente upou. É. Adicionar em dano. E depois eu adiciono em vida. Um pouquinho. A gente tem que ter vida aqui, né? Pronto. Olha o sapo aqui, ó. Que isso. Vou atacar mais um daqueles ali, ó. Daqueles grandões. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Toma. Caraca, esse aqui é forte. Mas não tão forte. Eu queria um pequenininho pra gente pular em cima. Olha a neblina que tá aqui. Ai, caraca, que susto, Indoraptor. Tá, ok. Eu precisava de um pequenininho.
Será que dá pra fazer aqui? Ó, não deu. Acho que aquele sapo não dá. Ali, ó. É, não deu. Esse sapo não dá mesmo. É, não deu. Beleza. Vamos sair. Caraca, tá muita neblina agora. Olha que tenso. Não dá pra ver nada praticamente. Vamos continuar correndo. Porque eu não tô vendo nada. Eita. Hehehe, melhor da meia volta. Melhor da meia volta que é o precipício. Vamos sair. Caraca, olha isso. Nunca tinha visto. Olha a neblina que tá aqui. E não vai ver nada. Qualquer momento a gente pode dar de cara com um tiranossauro, um espino, até um ômega. Eu fui atacado e a família me protegeu aqui, ó. Tem que proteger o alfa. Opa! Outros Velociraptors. Do Jurassic Park ainda. Tá com eles. E era só um. Um não vai conseguir derrotar uma família de Indoraptor. Precisa de muito mais. Ali um Anki que eu tô vendo ali. Caraca, tá muito escuro, sério. Muito escuro. Quando será que vai passar essa neblina? Tá muito escura. Ó, aqui tem uma manada. Ó, uma manada de herbívoro aqui, ó. Olha que massa. Opa. Toma. Eliminei. Vamos correr aqui. Um ceratossauro aqui, ó. Vamos deixar ele. Ele não fez nada, não atacou ninguém. E não deve estar com fome também pra atacar. E ali parece que tem outro ceratossauro. Aqui é o ninho dos ceratossauros. Tem dois ali. Opa! O que foi isso? Vocês ouviram? Parecia Brachiosaurus. Ah, ali ó, Brachiosaurus mesmo. Ih, tem um Tiranossauro ali ó. Eita, nossa. Podemos tentar atacá-lo. Será que a gente consegue agora? É, a gente tá level 30, galera. Dá pra tentar. Vamos nos aproximar com cautela. Ele tá tomando uma... ele vai morrer, ó. Ele vai morrer. Olha isso, ó. Mais um pisão e já era. Caraca, velho. Os Black peitaram ele. Será que a gente consegue peitar eles? Que level será que eles são? Vamos ver. Eles são levels... Tô tentando chegar perto, mas eu não consigo ver, galera. Não tem como saber o level deles. É perigoso a gente ficar aqui, né? E eu tô aqui brincando no meio deles. Agora ficou de dia, dá pra ver melhor. Será que a gente consegue peitar um Brachiosauro? Dá pra tentar, né? Indoraptor versus Brachiosauro. Vamos lá, vamos tentar. Opa, o que foi isso? Vamos tentar, vamos tentar. Morde, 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 morde. Morde, morde, morde. Morde, morde, morde. Aí, um já era. Eita, nossa. Caraca, ele vai dar o pisão. Aí, conseguimos. Nossa, a família conseguiu derrotar dois Brachiosauro que o Tiranossauro não conseguiu. Só que a gente saiu muito ferido, né? Mas a gente não quebrou a perna. E a gente não upou também, caraca. Sério que dois Brachiosauros não deu pra gente upar? E a gente ficou com menos da metade da vida ainda por cima. Mas eu acho que aqui já é um bom lugar pra gente ficar. É muito legal, a gente conseguiu aí eliminar grande parte. Na verdade, os Brachiosauros eliminaram o Tiranossauro que tava aqui, né? E os Ceratossauros são mais ou menos os nossos vizinhos ali em cima, né? E só lá do outro lado tem, pelo que parece, não é um Tiranossauro, mas parece um Tarbossauro. É que eles usam meio a mesma skin, só o Tiranossauro é maior que o Tarbossauro, no caso, né? O Torbossauro, no caso. É Torbossauro ou Tarbossauro? Agora eu não lembro. Mas bom, então a gente vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, divertido, por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, espero que vocês tenham gostado dessa gameplay, não se esqueça também de falar aí galera, os próximos dinossauros ou famílias que vocês querem ver aqui no Play as Dinosaur. E também não se esqueça de me seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram, a gente tem uma página aí no Facebook, muito massa, também tem meu Instagram aí pessoal pra vocês. Então é isso, até mais e tchau, fui!